turma, boa noite. Estamos chegando para mais uma live Papo Contilé, o programa que foi sucesso no rádio em lives há 1 ano e 5 meses através do nosso Instagram, @AntônioTileman. Como vocês já sabem, aqui às sextas-feiras a gente faz as pautas especiais. O que é pautas especiais? É dar espaço às outras modalidades esportivas, né? Não apenas o futebol profissional, que é realmente de onde eu venho, né? Eu tenho 45 anos nesse meio. Mas eu tenho tido uma certa preocupação com relação aos esportes amadores e acredito que, inclusive, isso tenha preocupado também, esteja preocupando também muitos dos esportistas desses esportes. Porque, por exemplo, eu conto de vez em quando, Chico Francisco de Assis Conceição Ferreira, que é o meu convidado de hoje, presidente da Federação de Beach Soccer, né? Eu conto aqui de vez em quando, nessas lives de sextas-feiras, que eu sou de uma época da década de 70, né? Minha época Isso. como cronista. Eu sou do ano de 76. Meu primeiro jogo transmitido na Rádio Cultura da Bahia AM em 1976, um jogo no Lomanto Júnior, Vitória da Conquista, o Maitá, que era um time que existia lá em Conquista, contra o Bahia. Então, daquele tempo para cá, aliás, naquela época, a gente via que a imprensa liberava, às vezes, metade do espaço de um programa para os esportes amadores, né? Eu me lembro de um programa que tinha no Campo do Quatro com Rui Botelho e Eliseu Godoy, que às vezes ultrapassava o tempo até do futebol profissional. Mas hoje, transportando daquela época para os dias de hoje, né, a gente não vê mais quase que espaço nenhum para os outros esportes. Até o futebol profissional só se fala de Bahia e Vitória. Os outros que compõem o Campeonato Baiano têm lá 3% do espaço. Bahia e Vitória 95%, 97%. Como é que você quer que os outros se fortaleçam dessa forma, né? Então, isso tem Com me certeza. incomodado muito, porque se você consegue encher uma Fonte Nova, por exemplo, hoje com 50 mil pessoas, que é o público máximo da Fonte Nova, da Arena, depois da construção da Arena, né, nós temos uma população de mais de 3 milhões e 300 mil pessoas. Isso significa dizer que grande parte da população não gosta de futebol profissional. Ela deve ter simpatia por algum outro tipo de esporte, né? Isso. Algum outro tipo de modalidade. Então, eu estou muito preocupado com isso, porque eu estou vendo que nós, da imprensa, quer dizer, eu vou me incluir no meio porque eu sou da imprensa, mas eu me excluo desse tipo de pensamento. Estamos matando aos poucos as outras atividades esportivas. Porque quem é que vai querer? Por exemplo, eu sou um empresário, né? Eu vou querer anunciar num produto que ninguém mostra? É difícil alguém querer botar dinheiro quando o produto dele não vai aparecer, né? Então, Filemon, vocês são abnegados, vocês são esportistas natos, são aqueles que fazem pelo amor ao esporte que vocês se dedicam, né? No primeiro. seu caso, o beach soccer. Então, eu queria dar uma boa noite aqui, deixar você à vontade para você fazer as suas considerações iniciais, e aí a gente vai tocar o papo. Aqui não é. Beleza. Eu não considero isso aí como entrevista, eu considero como bate-papo. Por isso que o nome é Papo Até. Contilé, porque é para bater papo mesmo hoje sobre o beach soccer da Bahia, né? Boa noite, Chico. Primeiro. Muito obrigado, meu querido, pela sua participação. Foi um pouco difícil a conexão e tudo, mas graças a Deus está tudo superado, nós estamos aí no ar. Eu Boa costumo noite, Chico. dizer, boa noite, rapaziada, boa noite, Chile. Eu quero agradecer a você, em primeiro lugar, porque você pegou num ponto-chave isso aí de falta de apoio, falta de matéria sobre o esporte amador. A gente está aí desde 1987, 1997, no beach soccer. Nós já tivemos aí no mínimo 10 atletas, ou 8 a 10 atletas que já foram para a seleção brasileira. Só para ter ideia, nós já fomos campeão da Libertadores da América. A Bahia já foi campeão da Libertadores da América, né? Pelo Esporte Clube Vitória. Mas eu vou chegar lá. Então, assim, eu queria agradecer primeiro a rapaziada que está aí prestigiando isso aí. Eu queria agradecer a você pelo espaço cedido para a gente, do esporte amador, porque a gente briga por um espaço, a gente não consegue nem fazer uma matéria. A gente é campeão da Libertadores, não consegue fazer uma matéria, não consegue sair um release sobre as nossas conquistas, né? A gente exporta jogador hoje, temos jogador na Europa, jogando campeonato russo, italiano, e a gente não consegue trazer um atleta desse para fazer uma matéria. A televisão, a rádio, não se preocupa em fazer com que esse atleta tenha uma visibilidade até para que ele seja recebido de braços abertos de onde ele saiu da cidade e que a gente consiga expandir o nosso esporte. Isso aí nos deixa muito triste. Eu sou, eu, não sou eu, mas assim,
junto de mim tem muitas pessoas que trabalham junto comigo. E eu cito aqui uns cinco abnegados como eu, Roberto Holler, é Branco, Walter Chinho, Mazinho, Chinho, os caras que começaram comigo, André Bejoca, que começou comigo também, Bejoca, que viajou a primeira viagem, Alberto Legale, que viajou para São Paulo na primeira viagem da Seleção Baiana de beach soccer. O cara que começou isso aqui, eu não podia deixar de lembrar, que é João Bismarck. João Bismarck carregava o beach soccer nas costas, né? Querido e amigo aí, João Bismarck, saudoso João Bismarck. Gente, e aí deixou isso aí. Demais, e ele deixou isso aqui para que eu desse seguimento. E a gente conseguiu avançar. Infelizmente, a gente não está na visibilidade que deveria, mas estamos conseguindo assim, abrir espaços que outrora foi muito difícil. Então, a gente tem uma costa dessa aqui e a gente não consegue um campo de beach soccer digno para a gente praticar nossa modalidade esportiva. Agora mesmo, eu estou acabando um projeto para entregar na prefeitura, que o governo do estado, através de Vicente Neto, da diretoria do Sudesb, me deu o aval, consiga a parceria da prefeitura do espaço que eu consigo fazer com que o campo saia para você com arquibancada, com tudo direitinho, para você fazer as suas atividades, projetos sociais, e que a gente traga aqui uma Copa Sul, Copa Nordeste, um Campeonato Brasileiro, um Campeonato Nacional, Internacional, e que a gente faça aqui o esporte evoluir. E eu estou aqui acabando um projeto para entregar ao diretor de esporte, Kiki Bispo. Ele se comprometeu em fazer isso para a gente, porque a gente tem a praia. Mas a maré leva. Então, a maré leva a areia que a gente precisa jogar. Mas eu queria fazer essa introdução, não poderia deixar de pegar esse gancho seu, da falta de apoio da imprensa, falta de apoio da televisão. Tem matérias que a gente nem... Tem esporte que a gente nem... Não ganhou nada e tem a maior visibilidade que a gente que já ganhou um monte de coisa. Eu estou aqui com algum... Esse troféu da Libertadores. Isso aqui. Esse aqui é a Copa do Brasil. E aqui em casa tem um monte de troféu desse aqui, que a gente viaja... E às vezes viaja os atletas sem nenhum tipo de recurso, e a gente consegue voltar com um troféu desse aqui. Aí você chega num clube que a gente prestigiou o clube, e a gente tem dificuldade até de ter o nome do clube participando de uma competição, porque os dirigentes do clube não entendem que a gente vai lá e vai levar o nome dele. Nós ganhamos a Libertadores pela vitória. Agora me pergunte o que foi que o Vitória nos deu em troca. Entendeu? Então, eu vou deixar você à vontade e a gente vai tocar o barco. Você vai conhecer um pouquinho do beach soccer. Inclusive, Roberto de Jesus Rosa, ele colocou aí que em 2018, quando eu estava conversando a falar sobre esse negócio de pouco espaço e tal, ele colocou que em 2018 o time foi campeão e não teve espaço em lugar nenhum. É isso que eu não consigo, Francisco. Não consigo entender, sabe? Sinceramente, eu não consigo entender. E aí... Essa experiência que eu tenho feito das lives nas sextas-feiras com as diversas modalidades é a queixa padrão, é a queixa de todo mundo. Ou seja, eu não estou errado no que eu estou pensando. Né? Nessa minha preocupação, foi dentro do meu filho, que mora nos Estados Unidos e que é o produtor do programa, de fazer as lives nas sextas-feiras com base em outras modalidades esportivas. Entendeu? Foi até uma ideia dele. Ele já estava aqui antes de retornar para lá e praticamente ficar lá de vez. Então, é uma coisa que realmente não consigo entender, sinceramente. O Jornal à Tarde tinha uma página inteira de amadorismo no passado. Guilherme, eu não sei se você se lembra da Copa Kaiser, né? Copa Kaiser, que a televisão fazia Copa Kaiser. Sim. E assim, daquele tempo da Copa Kaiser, o Real Brasil que eu jogava, a gente foi campeão várias vezes na Copa Kaiser. A gente tinha uma visibilidade que saía matéria de jornal. Várias matérias de jornais eu tenho em casa. Então, assim, hoje, a gente procura, a gente liga, a gente vem campeão, a gente chega aqui no aeroporto campeão, a gente vai nos órgãos, vai no clube, a gente tira a foto dentro do clube, mostra a taça dentro do clube, e aí depois a gente vai para a próxima viagem, a gente tem uma briga para poder o clube dar um nome e dar uma assinatura dizendo que a gente faz parte da instituição, entendeu? Vai ter um Campeonato Brasileiro aqui agora, vai acontecer a etapa do Campeonato Brasileiro, vai acontecer em Recife. Agora em Recife, dia 20, a gente não vai. Eu já também conheço de casos assim, que eu acho até estapafúrdios. Por exemplo, o Bahia andou tendo algumas modalidades, mas o que o Bahia dava? Camisas. Aliás, padrão de jogo. Só mas é esse isso. Que eles dão. Só esses isso. Que eles dão. É esse que eles dão, Tiré. Eles dão isso e na volta. Perde de volta.
Pede de volta. Como é que Nós fomos campeão da Libertadores da América e eu tive que fazer uma solicitação para que eu disse, rapaz, se vocês não derem a camisa, eu vou ter que dar, porque o mínimo que o atleta vai levar para casa é a camisa dele. Então, claro, claro. assim, a gente fica triste com isso, mas assim, tem avançado. Eu não posso negar que hoje o meu espaço dentro do governo do Estado, dentro da SUDESB, dentro da CETRI, da SUDESB, tem avançado. Nós já conseguimos aí, no 2015, 2016, nós conseguimos 10 bolsas de esporte. Esse ano a gente tá lutando para conseguir mais umas 10 bolsas de entrada também na Bolsa de Esporte. A SUDESB, através de Vicente Neto, nós já conseguimos aí agora, vamos fazer a quarta etapa do Campeonato Brasileiro no Baiano de Soccer. Nós fizemos o ano retrasado, porque a pandemia pegou a gente. Nós fizemos quatro etapas do Verão Costa a Costa. Nós fomos em Alcobaça, Porto Seguro, Ilhéus, Itacaré. Nós temos a etapa Salvador. Nós temos agora a etapa Lauro de Freitas. Nós estamos buscando parceria com outros municípios. Almadina, o prefeito de Almadina, ele foi receptivo comigo. Ele quer que eu monte com ele lá um centro de beach soccer lá dentro de Almadina. E a gente aqui no estado, aqui dentro do lugar, aqui onde a gente tem nossos maiores atletas, eu estou brigando para que a gente tenha um polo de atividade de beach soccer, até levando o beach soccer escolar. O beach soccer pode ser uma matéria optativa da escola. Então os alunos vão lá jogar beach soccer como matéria optativa. Nós vamos fazer a primeira mostra disso lá em Almadina. Vamos tentar fazer junto com o prefeito. O prefeito se comprometeu junto com a Secretaria de Educação que eles vão botar o beach soccer como a primeira matéria optativa lá dentro de Almadina. Então vamos buscar apoio político, né? Ninguém faz nada sozinho, vamos buscar apoio político. Outrora também estive lá de Freitas, a Secretaria de Esporte lá de Freitas me recebeu muito bem. E eles querem que lá seja a sede do beach soccer em Salvador. Quer fazer alguns campos de beach soccer em Salvador. Então, assim, as pessoas não sabem, mas a gente trabalha dioturnamente para poder esse esporte andar um pouco. É Isso eu cansativo, mas imagino. Isso eu é imagino que, cansativo. é como eu falei antes, vocês esportistas de modalidades amadoras são verdadeiros abnegados. Vocês têm que correr atrás de tudo porque não encontram nada com facilidade, né? E se não procurar, aí é que não vai encontrar mesmo, vai ficar de braços cruzados esperando. Não tem como, né? Então, A gente assim, Rafael, larga. realmente, rapaz, eu não consigo entender. Ou eu sou muito bobo, né? Mas é gestão, né? É gestão, Eu não né? Isso consigo é entender o gestão, né? porquê disso. É porque Quando eles você me chegam. conta, por exemplo, que conquistaram a Copa Libertadores de beach soccer, que eu me lembro do fato, eu acho que ainda estava na Rádio Metrópole, se não me engano, eu me lembro desse fato, assim, da conquista. Mas realmente, não Não houve um deram ênfase, espaço né? merecido Não para deram isso, né? importância, a importância necessária, não deram importância necessária. O mínimo que a gente podia ter feito é o clube até pegar a gente, fazer uma matéria boa, divulgar, abraçar, né? Nós fomos recebidos pelo presidente do clube, nós tiramos foto lá e o presidente fez um compromisso com a gente, né? O mínimo necessário para poder a gente participar da outra Libertadores. E na hora a gente teve que brigar porque o cara assinou a documentação para poder a gente lavar as camisas, né? Então, assim, o esporte não se faz só de camisa. O esporte Claro se que faz não. de suplementação, se faz de transporte, suplementação, alimentação dos atletas, né? Tem muitos atletas nossos aqui que, pô, a gente conseguiu recuperar alguns atletas, né? Tem atleta nosso que conhece lugares que eu nunca fui. Tem atleta nosso aí que vai para a Rússia, tem atleta que. Porque atleta, ele pensa muito nele, né? O atleta, ele não vai pensar no gestor, ele não pensa em. Ele viajou porque nós demos a oportunidade. Chegaram lá porque nós demos oportunidade, porque nós treinamos, porque nós incentivamos, porque nós gastamos nosso tempo. Mas o atleta não enxerga isso. O atleta, ele passa por uma fase de aprendizado e vai para uma fase econômica, né? Então, o que ele enxerga é assim, a gente já foi surpreendido com atletas que jogavam do nosso lado e depois, quando o Flamengo chega lá, rapaz, eu vou te dar tanto, até por necessidade mesmo. O cara, não, pai, vou falar porque o cara tá me dando o dinheiro. Aqui eu não recebo nada. Então, enquanto a gente não pensar como gestor, enquanto a gente não pensar que o esporte é um meio de retirar o jovem, o adulto da droga, da bandidagem, a gente não vai conseguir mudar nada. Educação e esporte, eles andam atrelados. Não adianta a gente pensar que a gente vai reverter situações sem gastar. Tudo que a gente faz hoje é custo.
Então, eu gasto meu tempo, eu faço projeto, eu corro atrás, vou para a reunião, é 2, 3 horas de reunião, batendo na porta. A gente, às vezes, consegue alguma coisa, a gente, pô, não. A gente não desiste porque a gente tem um objetivo. Meu objetivo é que, quando eu saio daqui, que alguém venha, é o que eu saia. Se acontecer alguma coisa, infelizmente, que aconteceu com o Bismarck, mas que venha alguém com a cabeça, com uma relação melhor do que a minha, porque eu não tinha relação nenhuma dentro da SUDED. Mas eu consegui várias coisas. Eu consegui um projeto social dentro da SUDED, consegui fazer vários projetos. Agora, estou com outro projeto aprovado dentro da SUDED, que vai ser aprovado agora, o Campeonato Baiano de Beach Soccer, que a gente vai fazer em janeiro. A gente está conseguindo, através da Secretaria de Cultura também, estou conseguindo essa parceria, não podia deixar de citar aqui, através de Pombinho, Hotel Sena, que nos ajudam também, tem Carolina, que foi vereador, que nos ajuda, tem João Carlos, que nos ajuda, então, assim, a gente tem Olivia Santana, que nos ajuda. Então, eu espero que, em um futuro próximo, a gente saia disso aqui, de chegar na porta para bater, para receber, não, é que seja recebido com mais vontade política de fazer com que o esporte ele realmente aconteça. Porque não adianta se preparar 5 dias para fazer um campeonato brasileiro. Não existe. A gente, para fazer um campeonato brasileiro, a gente tem que se preparar, fazer uma pré-temporada, como a gente sabe, pegar um Leicester Robbie, uma Leicester Robbie, e aí a gente participar do campeonato brasileiro, porque nós temos aqui uma força de beach soccer muito grande. Até porque, para trazer uma taça dessa de Libertadores de América, com o Vasco, com o Flamengo, entendeu? Com vários times de fora, e a gente chegar aqui e ganhar a Libertadores da América, isso aí, para mim, na minha gestão, já tem um marco muito grande, dizer assim, pô, a gente conseguiu. Às vezes eu digo para o Roberto Rosa, que você leu aí, é o meu parceiro, meu fiel escudeiro, é o cara que eu digo assim, rapaz, irmão, a gente é irmão, porque eu confio nele, e digo assim, bicho, se a gente tiver um garrafão, a gente vai dormir no chão, a gente ia dormir no chão de escola, para fazer uma competição, a gente vai jogar dormindo no chão. A gente já passou 14 horas de Neotropic para jogar quando chegar lá, entendeu? Então, assim, as pessoas querem o resultado, mas esquece que para o resultado acontecer, a gente tem uma fase de etapa que a gente tem que passar. A gente tem que passar por vários caminhos, a gente tem que fazer degrau a degrau, e você sabe muito bem como é que funciona o futebol. É diferente, o só que ele é novo, é um esporte novo que nasceu em 97. O futebol nasceu quando? Nesse. Quando a primeira viagem que eu fiz do beach soccer, nós fomos para São Paulo, tudo pago. Nós tínhamos hospedagem no melhor hotel de São Paulo, nós jogamos no Jockey Club. Alimentação de primeira, McDonald's dava tudo. O beach soccer, ele vem de cima para baixo. Então a gente ganhava dinheiro, a gente ganhava com o primeiro, segundo, terceiro, até o oitavo lugar, ganhava o cachê. Então a gente tinha passagem de avião, a gente tinha tudo que a gente queria, que o atleta tem. Hoje não, hoje a confederação ela ajuda a gente, mas assim, a gente tem que viajar com todo o recurso do Estado. Como é que a gente vai participar de uma competição em Recife se a federação não recebe um centavo? Entendeu? Eu espero aqui também, eu vou dar até um recado, Edinaldo está com o presidente da CBF, e assim, as federações estaduais, elas estão ajudando o beach soccer em seu estado. Eu fui procurar o presidente da Federação Baiana de Futebol, para fazer uma parceria, né? Até porque para poder ajudar a federação, para a gente fazer uma parceria, fazer um campeonato bom, ele abriu as portas, disse que estava à disposição para poder sentar e a gente conversar. E a gente amadurecer essa ideia, porque não se faz isso. Eu não posso fazer um soccer ali. Eu tenho família, todo mundo tem família, então, assim, a gente vai buscar recursos, a gente tenta buscar recursos. E nossos atletas têm que jogar. Nós mandamos agora não. Nós tivemos que tirar 3, 4 atletas nossos para jogar o campeonato. Sul e Sudeste, 3 lá em Brasília, por Brasília, um jogando por Espírito Santo, né? Pô, por que isso? Se nós tivéssemos lá, esses 4 atletas, desses 3, 4 atletas, 2 seleção brasileira de altíssimo nível, um mais jovem e o outro experientíssimo, que ganharam a Libertadores da América. E aí nós temos que ir para Recife. Aí eu chego, como é que eu vou chegar no clube se o clube não quer dar nem uma assinatura de um material, entendeu? Então, assim, eu estou buscando através de projetos, faço projeto, vou buscar, vou captar recursos, agora tenho que tentar ler a lei da cidadania através do Ministério do Esporte para poder trazer isso aqui, buscar um recurso através do Ministério do Esporte. Porque você sabe que o empresariado, ele quer depois que você ganha. E para você ganhar, você tem que ter uma base para ganhar, né?
Então, o cara, depois que você ganha, o atleta ganhou, foi campeão de boxe, na medalha olímpica de boxe, todo mundo faz, quer fazer uma matéria com ele. E quando ele começou, né? Ninguém fez nada. Então, hoje o cara está no auge, o nego vai lá e abraça, né? Então, a gente tem que parar depois que acontece. Né? O cara morre, a gente faz a felicitação depois que o cara morreu, que a gente vai dizer assim, pô, aquele cara era um bom cara, né? E aí a gente. Né? Mas, Chico, como é que você está conseguindo enfrentar esse período de pandemia? Você já não deve ter competições há algum tempo. A federação consegue sobreviver de que maneira? Tendo todas essas adversidades. Rapaz, Que milagre é esse que você faz? na realidade, rapaz, assim, às vezes, a gente tem que tirar do nosso bolso para poder fazer com que o esporte não morra, né? A gente tem que, às vezes, dá vontade de dizer assim, rapaz, vamos largar isso aqui. Mas, assim, quando eu vejo o Beach Soccer, eu me lembro muito de Guilherme Marques, né? Guilherme Marques, a gente andava muito junto, e aí ele dizia, irmão, ô irmão, aí às vezes que ele tava, ou que ele chegava, a gente chegava, batia na Fonte Nova, ainda que funcionava a Sudeb, a gente bateu lá 2 vezes. E eu, por trabalhar, né? Eu não entendia como o mecanismo era tão ruim, né? Ele batia, conhecia muita gente, Bismarck. Aí ele pedia a passagem, o cara dizia assim: não, rapaz, tem um garrafão de água. Aí aquilo ali me. Pô, aquilo ali, rapaz, o cara vai dar uma garrafa de água, cara, um garrafão de água. Pô, ele, Bismarck, não pede isso não, rapaz. Uma garrafa de água a gente compra, rapaz. Então, Bismarck, às vezes, ele chorava assim do meu lado e dizia: pô, rapaz, ele dizia: o atleta não vê isso. O atleta que está lá na ponta, ele não vê isso, né? O atleta, ele está lá, às vezes, está sem lanche, né? Para poder treinar, fazer um esporte desse e treinar. Então, assim, eu tenho muita fé em Deus que as coisas vão melhorar. A gente tem melhorado, né? A gente tem trabalhado muito. Sandy também é um cara que está comigo o tempo todo. Ele faz o nosso projeto. Correria, a gente vai. Pô, bicho, aconteceu isso. Hoje a gente conseguiu falar com tal pessoa. Vamos preparar isso aqui. E a gente tem avançado muito. Nossas portas eram muito fechadas. Hoje eu consigo sentar com o diretor da Sudene e dizer assim, rapaz, ó, vai acontecer isso, você vai ajudar nisso pra gente? Ele, pô, vamos lá, vamos ajeitar aqui. Talvez a gente não faça tudo, mas vamos fazer isso aqui. Então a gente já tá começando a infiltrar nos lugares que a gente não infiltrava. Eu sei, pô, que tem um caminho, né? A gente não consegue tudo de vez, mas o que mais me chateia é só tem 2 clubes aqui na Bahia, com visibilidade, né? E vai dar visibilidade ali de qualquer maneira, que vai passar no Sport TV, que vai passar na Globo, né? E que, às vezes, a gente chega, bate na porta do clube e o clube diz assim, sim, e aí? Eu digo, rapaz, precisa da autorização para jogar o Campeonato Brasileiro. Rapaz, a gente não tem interesse, não. Além de você ter todas as coisas contra, você ainda tem um clube que pode ter a sua visibilidade exposta, e como foi, né? Que ganhou a Libertadores da América. Nunca, não tinha ganho nada. A gente ganhou a Libertadores da América. Isso aqui eles devem se orgulhar o tempo todo. O Sem clube dúvida. que ganha a Libertadores da América, de qualquer esporte, devia se orgulhar o tempo todo. Com Aí a toda gente bate certeza. na porta e tem que brigar. Quando foi que você fez a sua última competição? Rapaz, nós fizemos Verão Costa a Costa, nós fizemos em. A última foi em Itacaré. Etapa Itacaré. Isso foi em Muito 2000 e boa. quanto? 2019. 2019. Aí veio a 2019, pandemia, é. teve que parar Aí veio a tudo. pandemia, nós tínhamos feito 4 etapas. Saímos de Alcobaça, fomos para Porto Seguro, Porto Seguro nós fomos para Ilhéus, de Ilhéus nós fomos para Itacaré. Aí a gente vem para Salvador, aí a pandemia veio. Aí não vai fazer esporte com pandemia, né? Sim. Mas Mas aí nossas eu lhe quatro pergunto, você já etapas. tem alguma projeção Já sim, para já retornar às sim. competições? Já. Nós temos uma competição marcada agora, dia 6, 5 e 6, em Almadina. Se não, alguém queria dar um Novembro? abraço. É, Almadina, Novembro? Almadina. Novembro? Agora, 5, 6 de Em 5, novembro. 6 de novembro, certo. Em Almadina, nós vamos estar fazendo um evento lá, 5 e 6. O prefeito recebeu a gente, teve aqui para conversar sobre isso. A gente já tá em conversação para fazer lá um piloto de escolinha de beach soccer direcionado para a escola. Então, a gente fazer um piloto lá, vamos dar todo o suporte, fazer clínica. A gente vai para Almadina, depois tem uma competição dia 13 e 14. Em Alcobaça, não, 13 e 14 em Alcobaça, e 20 e 21, a gente está preparando a competição de Ilhéus, aí é fora. Aí nós temos o Campeonato Baiano para poder começar em dezembro, nós temos já o Campeonato Baiano já, que a gente está assinando o um contrato com a Sudeve para a semana, e nós temos aí em janeiro, a gente tem uma competição grande também em janeiro. Aí eu vou tentar falar com
com a prefeitura, né? Através do Quibisco, porque a gente precisa de uma área que não seja dentro da praia, porque a praia, aqui a gente não tem um espaço. Ali a gente tem uma quadra ali, eu sugeri dois pontos aí, a gente vai discutir, para ver se sensibiliza, né? Porque não é possível, pô. A gente está aí há mais de 97, 2007, 2017, 24 anos, a gente não tem um lugar de prática de beach soccer. O tênis tem uma quadra de tênis, ali na Praia do Conselho tem uma quadra de tênis cercada. E a gente já foi campeão da Libertadores, né? Então é dois pesos, duas medidas. Me diga uma coisa, Chico. Como é que o público reage? Existe boa receptividade para o beach soccer? Diga assim, como público, esportista. Nós Deixa eu falar um negócio para você, Tiramão. Lá em Alcobaça, nós fizemos três modalidades esportivas. Foi o beach soccer, o futebol e o surf. Nós enchemos. Depois eu estou com o seu zap, eu vou mandar as fotos do evento. O beach soccer enche em qualquer lugar. Nós tivemos aí, eram oito equipes, nós botamos 16, cara. De 8 horas da manhã, de sábado e domingo, de 8 horas da manhã, a gente acabou 17 horas, um jogo atrás do outro, entendeu? Tanto feminino como masculino. Depois eu vou te fornecer o material. Certo. Então, assim, foi uma organização muito boa, a parceria da Sudeste, o governo do estado e o Verão Costa Costa, nós fizemos lá. Nós não tivemos uma confusão, nós não tivemos uma briga, entendeu? Nós não tivemos um WO, entendeu? As meninas jogando beach soccer, pô, a coisa vai. Nós enchemos a cidade. Ah, já está fazendo também futebol feminino de beach soccer. Já tem uma equipe de Porto Seguro, em Alcobaça, em Léo, aqui na Bahia, já fizemos também na Ribeira. Então, assim, a gente tem uma receptividade muito boa. O pessoal gosta do beach soccer, porque o esporte tem praticidade, né? Não tem briga. O cara apenas dá uma falta, ele vai sair logo. Entendeu? Então, assim, a gente consegue fazer. Consegue. E agora aqui em Lauro de Freitas, o pessoal fez um polo de quadra de futebol, e a gente está tentando fazer um campeonato lá em cima do shopping, que tem uma área de futebol lá, que a gente vai tentar usar para fazer beach soccer lá dentro também. Bacana isso. Agora, se você me permite, vamos focalizar um pouquinho. O beach soccer, propriamente dito, não esses problemas todos que você, coitado, enfrenta aí, com tamanha boa vontade para resolver. Mas eu queria que você me falasse um pouquinho sobre o beach soccer. Você falou aí sobre a origem 97. Essa origem 97 é aqui da Bahia? Foi quando começou aqui na Bahia? Ou foi quando começou no Brasil, 97? Mas na realidade, o beach soccer no Rio, ele jogava futebol de campo, né? De campo na areia. Futebol de 11 na areia. Aí aquela turma de Júnior, Edinho, Nazaré, aí começaram Júnior Negão. Então eles já jogavam. Aí teve o primeiro campeonato brasileiro de beach soccer em 1997. Primeiro campeonato de beach soccer em 1997. Aí eles convidaram Recife, São Paulo, Rio de Janeiro. Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina. Nesse evento tinha desde Casagrande, Vladimir, tinha Júnior Negão, tinha Nelinho, tinha Éder, tinha Paulo Isidoro. Eu tinha Paulo Isidoro. Então, essa espera aí que eu só via na televisão, a gente encontrou os caras lá. Aí, pô, eu tirei logo foto com Casagrande, logo com. Aí o povo, aí é o mundo, o povo aqui onde a gente está. Então, assim, nós fomos convidados, chegamos lá, não entendíamos nada de beach soccer. A gente corria muito, né? A gente corria muito e na areia a gente não sabia dosar a força física. Os caras faziam a gente correr, então jogava de um lado, jogava do outro e a gente correndo. Então, aí depois a gente começou a praticar o beach soccer. Aí vamos entender como é que funcionava o beach soccer, entender como é que a gente levantava a bola direito, porque a gente corria com a bola no chão. E aí depois a gente foi entender como é que o passe saía, como é que os caras jogavam, entendeu? Marcar para o setor, aí foi evoluindo. Aí o Bismarck começou a dar treinamento, a gente começou a treinar com bola diferente, porque a nossa bola era outra, né? Aí a gente começou a marcar um campo ali, a gente corria parecendo um doido, eu corria, aí depois nós começamos a ganhar força, aí começou a ver o Nordeste, a gente começou a ganhar o Nordeste, começou a os atletas aqui, nós, Juliano, que jogou no Bahia, jogou. Emerson.
Emerson Merenda, que jogou no Vitória. É ele que passou. estava é Merenda. dizendo que você não Meu irmãozão. é dentro, você é isso. É meu irmão. É meu irmão ali, é meu irmão. É André Bejoca, André Bejoca, André Bejoca. E o pai na arquibancada, André Bejoca. A bola batia no peito de André Bejoca, o André Bejoca da bicicleta de tudo aquele lugar. Aquele moleque da, era, faria cada gol de bicicleta, e aí a gente começou a evoluir, evoluir. Ele era um atleta assim, de excelente porte físico, ele era forte. André, o cara, o André hoje é forte, tá gordinho, né? André é forte, sempre foi forte, né? Sempre foi muito forte. Aí a gente começou a ganhar espaço, começou a entender como é que funcionava. Aí pronto, a gente começou a ganhar as competições, começamos a amadurecer dentro da areia. A gente começou a. Pô, qual é o espaço? A gente não, eu falei a Bimbac, eu já era formado, né? Em 2001 já. Bimbac, a gente tem que trabalhar em cima de projeto. Os caras não vão dar nada pra gente, a gente tem que trabalhar em cima de projeto. Os caras não vão dar, a gente chega sem projeto, sem nada. A Bimbac, como tinha muita amizade, né? A Bimbac, pô, rapaz, a gente, mas a Bimbac às vezes ele queria desistir. Porque era muito sofrimento naquela época. A gente batia nas portas e as portas eram fechadas. A gente foi, depois nós ganhamos o Campeonato Nordeste, tivemos campeões, aí tiveram algumas convocações já, né? Porque a gente podia jogar muito, mas a gente não conseguia ultrapassar a barreira dos caras. Os caras eram eles e acabou. Eles que criaram o esporte, eles que jogavam entre eles e não entrava ninguém. Depois que começou a entrar um da Série da, aí botava um, a gente jogava um minuto, aí botava um da Bahia, onde aí começou, né? Aí era um minuto, cara. Os caras, é um futebol, você sabe muito bem o que é isso. Uhum. Aí a gente começou, aí nós já ganhamos várias competições agora, a gente tem vários atletas, já sabemos como é que faz esporte, já sabemos como é que treina os atletas, já sabemos onde a gente quer chegar, entendeu? Já sabemos fazer projeto, já sabemos vender o nosso projeto, já sabemos conversar, já estamos sendo atendidos como a gente merece ser atendido. Só que os clubes ainda não entenderam qual é a verdadeira necessidade dos atletas e de uma federação, né? Porque não é só o futebol profissional, a grande verdade é essa. Não existe, não existe. Outra coisa a não ser o futebol profissional. Agora, ô Chico, para fazer esse papo com você aqui, eu utilizei a internet, evidentemente, o Google, para poder pesquisar algumas coisas sobre o beach soccer, né? Como eu já lhe disse, eu não domino muito bem alguns esportes. E aí vi num determinado momento lá na pesquisa, regras 2020, regras 2021, regras 2019. Essas regras são alteradas constantemente ou alguns não? Pontos. Estou interpretando alguns, de forma equivocada. Alguns pontos, né? A gente usava 5 segundos, né? O goleiro tinha área de 9 metros dele, então ele podia pegar durante 5 segundos e utilizar essa área, né? Hoje a gente não pode mais, ele podia pegar, e aí agora, se entrar na área, agora ele só tem 4 segundos, não tem mais 5 segundos, entendeu? Você só pode recuar uma vez pro goleiro, né? Antigamente você recuava, o cara ficava ali, o cara fazia o gol dele, e aí você tinha que abafar, é igual salão, né? Hoje, aí vocês apertaram a regra para poder, o jogo fica mais dinâmico. Chegou no goleiro, ele sabe que é simples, não pode pegar de mão, tem que tirar com os pés, se não tiver habilidade. Hoje você tem goleiro que faz gol pra caramba. Ele levanta a bola, chega, bota em cima e já chuta no gol. Então, hoje tá mais dinâmico. Antes não, antes o cara pensava, parava, pensava. Hoje o cara pegou na bola e já tem alguém chegando perto. Então essa regra de 4 segundos, ela só fez o quê? Aumentar a força física. Quem tem força física vai ganhar. A habilidade não vai sobressair mais do que a força física. Então, hoje, força física tá na frente. E diga uma coisa, com relação a... Como é que é um jogo de beach soccer, por exemplo? Quantos de cada lado? Qual é o tamanho da quadra oficial? A quadra é 37 por 28, né? 37 por 28? É, 37 por 28. E a trave é 5,50 metros. 5,50 e 2,20 de altura. E aí, você tem de zero... Do gol para a linha de 9 metros, aí que o goleiro usa, de 9 para 9,5, 9,5 de novo e 9. Né? 3 tempos de 12 segundos, 3 tempos de 12 minutos. 3 tempos de 12 minutos. 3 tempos de 12 minutos, e aí você tem o quê? 3 minutos de descanso. Você descansa 2 de 3 minutos. Aí 3 de 12 e você de 12. Esses 12 minutos que você está se referindo aí é de bola correndo, realmente, né? O tempo bola vai parando. Correndo,
Não, vai parando. A bola saiu, o cara para. Para o trava o tempo. E demora de passar, velho. Demora de passar, porque demora. Demora são que quantos de cada lado, Chico? São quatro. Quatro, quatro de cada lado. São 10 atletas, 2 goleiros, obrigatoriamente. E aí são 4 de cada lado. E aí pode trocar quantas vezes você quiser. Antigamente, mas quantas substituições? Antigamente você jogava, se o cara fosse bom, o treinador não queria tirar, não. Aí o cara jogava o primeiro tempo, o segundo tempo, hoje não. Hoje, se o cara. 3 minutos já está trocando. Porque a dinâmica mudou muito a dinâmica, entendeu? Aí 3 minutos já está trocando e aí acabou ali, tem que descansar para outro jogo, porque você não consegue fazer mais nada não, meu irmão. É difícil. Quem é o atleta assim mais destacado da Bahia hoje no cenário nacional? Rapaz, hoje nós temos dois atletas, isso é muito bom. Nós temos o Nelito. Nelito, que é muito bom, e temos Anderson. Nelito. Anderson, e Anderson Dias. E Anderson Anderson também. Anderson Dias. Dias. E agora tá vindo com a safra boa aí. Tem Rafael também, que tá muito bom também agora. Foram para Espírito Santo, jogar o Sul e Sudeste, no time de Brasília. Nós temos vários atletas bons hoje aqui. Temos vários atletas bons. O negócio é que a gente está perdendo esses atletas, né? Não está conseguindo fidelizar o atleta, É a né? velha história da falta de apoio, de patrocínio, de outras coisas mais, né? Não Aí, estamos realmente, os conseguindo caras lá fidelizar. fora têm proposta, recebem proposta de fora, proposta de melhores condições. O cara é obrigado aí, na verdade. Se aquele não acha oportunidade, né? Então, o cara acaba sendo obrigado aí mesmo. Realmente é uma coisa, rapaz, que é difícil entender, viu? É difícil entender. Mas, e é uma coisa que, por exemplo, você vê no horizonte aí, alguma possibilidade, nem que seja um pouco demorada, dessa história mudar, disso mudar? Rapaz, ela vai mudar uma hora, porque vai ser comida forçada. Não tem jeito. A gente vai, agora mesmo, nós vamos fazer esses eventos, né? Porque se não tiver o Bahia Vitória, a gente vai buscar um time de menor expressão e vou mudar a visibilidade para um time de menor expressão. Entendeu? Se eles não querem, a gente vai buscar outro. Não vai ficar mais batendo na porta de Bahia Vitória. Pô, se os caras não querem, a gente vai vender nosso negócio, vai fazer com que o clube de menor expressão ele apareça, aí eles vão ter que procurar a gente, entendeu? Porque quem é que não queria ter seu nome, né, ganhou aí a Libertadores da América? Quem é que não queria ter esse título de Libertadores da América, né? E aí você tem um título de Libertadores da América, você não consegue dar sequência nisso, você não consegue fazer com que esses atletas tenham isso, você não consegue apoiar esses atletas. 10 atletas, são 10 atletas, gente. Você não consegue segurar 10 atletas, né? Dando o mínimo, o básico. Eu acho que até falta de deixa eu ver, sabedoria, né? Falta de sabedoria, eu acho que é falta de sabedoria. Porque você tem 10 atletas bons, você pode, pô, segurar os 10 atletas, rapaz, eu vou começar aqui a investir o básico, vou dar o básico para a menina, vamos fazer isso aqui, esse trabalho. E a gente vai avançando devagarzinho, mas é difícil a gente mudar a cabeça de gestor, é difícil, cara. É difícil, a gente. Quando você tem boa vontade, a gente consegue, mas quando a gente não tem boa vontade, a gente não consegue, não. Qual é a ajuda que a Confederação dá às federações? Nada? Antigamente, a confederação, como é que funciona a confederação? A confederação tem seus patrocinadores, né? E que a gente está brigando, as federações estão brigando, como sempre foi. Na ponta da cidade, que é a federação, a gente não recebe um centavo. Antigamente, a gente recebia, pô, tinha as passagens, né? É o modal hoje é diferente. Antigamente a Nike. Porque nós chegamos, no, nós começamos por cima. Nós começamos, primeiro ano de Beach Soccer, pô, a gente ganhou passagem de avião e tudo que você queria de bom e do melhor. A McDonald's patrocinando, entendeu? A Nike patrocinando. Então, assim, nós ficamos no melhor hotel lá em São Paulo. Nós viajávamos e ficávamos nos melhores hotéis. Entendeu? Hoje não. Hoje você viaja, a gente vai fazer um campeonato, uma competição. O que eles alegam hoje? Antigamente tinha Globo, né? A Globo bancava tudo. Hoje não tem mais televisão, não tem mais a televisão. Então eles tiveram que. Foi outra confederação fundada. A confederação é nova. 2015 foi fundada a confederação. E aí. Está reestruturando com as questões ainda
justiça da outra federação. Então, o pessoal não conseguiu se estabelecer. Para a gente viajar hoje, fazer o Campeonato Brasileiro. Está tendo o Campeonato Brasileiro, vai ser Recife, a primeira etapa do Nordeste. Depois a gente vai para o Rio de Janeiro. Recife, aqui, Nordeste. Depois a gente vai para o Rio. Se a gente ganhar Recife, a gente tem que ir para o Rio. Mas para ir para Recife, a gente tem que o nosso custo, alimentação, hospedagem e transporte. Ganhando lá, a gente vai disputar o Campeonato Brasileiro com as 8 equipes no Rio. Tudo no Rio, de novo, é por conta da federação. Então não tem como a gente fazer isso nesse momento, entendeu? Como é que a gente vai disputar uma competição dessa? A gente não tendo apoio do clube, não tem como. A gente vai ter que ficar olhando, né? Aí, às vezes, o atleta não entende. Pô, o presidente já jogou a paz, não tem como. A gente vai, onde é que a gente vai ganhar esse dinheiro? Vai te ver, entendeu? Aí a gente tem que fazer, mudar a sistemática. Fazer os projetos, conseguir fazer um projeto social, um projeto que seja direcionado, botar os atletas para estarem no meio do projeto. A gente fazer com que esse esporte entre por outra via, que não seja essa. Aí a gente fortalecer o Estado primeiro, o Estado acreditar no esporte, a gente tentar levar isso para o município, fazer as competições no município, acreditar no município, acreditar, fazer as competições entre os municípios, criar uma sistemática de botar um clube forte no município, e aí a gente tocar, entendeu? Uhum. Senão não tem como a gente fazer. E a federação ela funciona de que forma? Ela tem um espaço físico ali no Palácio dos Esportes? Tem espaço. No Palácio dos Esportes, agora acabou, né? Agora está tendo uma briga que a Sudeb está aquele... O espaço de judô lá, as federações estão para ir para lá, né? Aí agora. Foi o que eu soube, que o governador do estado vai desapropriar o prédio do. Isso. Já, todo mundo já saiu da cidade. E parece que estava havendo uma negociação com o Ricardo Lima, presidente da Federação Baiana de Futebol, para que o futebol profissional fosse para uma casa nos Barris. É um outro imóvel do governo, seria uma troca, né? E as federações amadoristas iriam para esse centro de judô que tem aqui em Lauro de Freitas. Alguns presidentes de federações aqui, inclusive, já se manifestaram contrário, né? Aí, é até porque lá... o custo é nosso, o custo é da federação. É energia, água, aí, entendeu? Aí você tem que arranjar um espaço e fazer seu trabalho solo, né? Não adianta você fazer também para outro lugar que você vai ter custo. Todos os presidentes de federação estão correndo no custo. Qual a federação, a não ser... Qual a federação que está fazendo evento hoje? É nenhuma, né? A verdade é que nenhuma está fazendo. Com a pandemia aí, parou tudo. Acabou, não tem... Até antes da pandemia, a verba que vem para o esporte é para dividir para todas as federações. Você não consegue atender todas as federações. Não consegue atender todas as federações. Você vai fazer um esporte sem o apoio do governo, você tem que cobrar a taxa de inscrição. E às vezes você vai cobrar taxa. Como é que você vai cobrar taxa? O cara que eu acho que são 300, 400 reais, o cara que não tem nenhum centavo. A gente tá brigando. Aí o patrocinador, cadê o patrocinador para botar a marca dele? Entendeu? É uma história. E aí aquela história é uma cadeia de. Né? São vários motivos. Né? É. Você corre atrás e não acha patrocínio. Não acha patrocínio porque a própria imprensa não dá espaço para que essas marcas apareçam, né? Enfim, a verdade, eu tenho que ser justo também, é que os tempos são outros, né? Nós estamos em outras épocas, ou em outra época, melhor dizendo. Uma coisa era como era feita em 70, nos anos 70, uma coisa é feita como é que está sendo feito hoje. Com certeza. Mas alguma coisa precisa ser corrigida aí no meio do caminho, para que daqui a pouco a gente só tenha, não só tenha o futebol profissional. Porque eu estou vendo que está a tendência de acontecer que muitas modalidades basicamente vão morrer. Primeira coisa que eu acho que deve acontecer é você botar na Secretaria de Esporte as pessoas que são voltadas para o esporte. As pessoas que têm energia com o esporte. As pessoas que já vivenciaram o que é esporte. As pessoas que já sofreram com o esporte. Eu acho que quando a gente conseguir entender, quando o prefeito, o governador, entender que dentro de uma cadeira do esporte, o secretário de esporte, o diretor do esporte, ele tem que ter vivenciado o esporte. Ele não tem que ter saído só de uma faculdade e ter entrado numa coisa, entendeu? Ele tem que ter vivenciado, ele tem que ter
visto o que é isso. Ele tem que ter lutado para poder conseguir as coisas. Ele tem que ter feito projetos para poder funcionar, entendeu? Mas enquanto isso não acontecer, a gente vai ficar aí lutando, brigando. Você brigando para poder o esporte aparecer, eu brigando aqui, para poder, eu brigando em casa para poder viajar, para poder fazer as coisas. E o esporte está passando, né? E aí eu saio, vem outro, sofre a mesma coisa. Então eu deixo um pedacinho construído, aí o cara tenta aproximar um pouco, mas se vai desistir. E desiste porque ninguém quer ficar trabalhando o tempo todo sem reconhecimento de nada. Não tem, não tem. Agora vamos falar um pouquinho de você, Francisco. Como foi que você chegou no beach soccer? Rapaz, eu cheguei até, foi muito engraçado, porque eu jogava futebol de campo, né? Eu disputava a Copa Kaiser aí direto, a gente ganhava. Jogou profissional? Não, é porque eu estudava na escola técnica. Não, eu estudava na escola técnica, né? Aí, meu pai, assim, veio de Firmino humilde, aí o primeiro teste que eu fiz em uma empresa, eu passei. Aí você não tem um centavo, você passa na empresa que vai lhe dar uma oportunidade de melhoria. Aí teve até um colega que disse, rapaz, vai ter um teste para fazer em Minas Gerais. Eu disse, bicho, ó, é certo, porque eu não vou largar meu emprego que já está me pagando, pois vamos fazer teste. Então, naquele tempo, e naquele tempo não era, o futebol não é visto. O cara ganhar 200, 300 mil, naquele tempo, cara. Ia ter que. Então, assim, eu prefiro, é uma coisa que eu preferi trabalhar. Aí eu trabalhava como eu trabalhava de turno. Aí eu teve a primeira competição, me vai que nem me conhecia. Aí eu fui indicado por um colega, Valdé, irmão de Edson Santos. Aí Valdé, rapaz, vai ter um teste lá com o Bismarck. Eu vou dar seu nome, já dei seu nome para você ir lá. Aí tinha vários amigos meus, né? Aí eu fui lá, fiz o teste, fiquei amigo de Bismarck, Bismarck gostou. Aí eu comecei a gostar do beach soccer, andava muito com o Bismarck, comecei a gostar. Porque é futebol. Futebol ele consegue agregar muito. É um esporte que o que você leva de experiência dentro do futebol, ele deixa você amadurecido. Né? Ele deixa você mais sabido. Porque você só lidar com o cara sabido. Se você. Você sabe isso, irmão. E se você não for sabido, você não sobrevive no futebol. Você não sobrevive, você tá ali com o cara tá falando com você, você dá as costas, o cara tá acabando com sua vida. Então, assim. E eu era muito. É bom fazer um parênteses aqui. A gente está falando de sabido, de ser um cara inteligente, perceber. Não é sabido, inteligente, não é sabido de passar a perna nos outros, não, viu, gente? Pelo amor de Deus. Não, então você começa Você a vai ser aprendendo. Você aprende a artimanha, né, das coisas. Isso. Aí você vai evoluindo, vai aprendendo a artimanha das coisas. Aí eu gostei, me apaixonei pelo beach soccer, Bismarck, que a gente era muito amigo, a gente brigava muito, porque. Eu achava, eu não conseguia entender. E a gente chegando num órgão que você vai representar, e o cara quer dar uma garrafa de algo, quer dar um. Bismarck, você tá pedindo esmola, esse cara, eu digo, rapaz, não vou mais aqui. Ainda era na Praça da Sé, uma coisa da prefeitura também. E a gente ia, eu pegava ele, bora ali, ele ia, chegava lá, esse cara, o Bismarck era muito amigo, o Bismarck tinha muito amigo, rapaz, digo, se você usasse a sua inteligência. Você tem essas amizades que você tem. Pode ser para estar dentro de algum órgão desse, cara. Porque você conhece tudo, conhece todo mundo. Mas você tem que usar isso aí para. Mas ele tinha um coração muito bom, cara. Então, às vezes, o cara que tem um coração bom, ele não consegue avançar, não. Porque deixa as pessoas fazerem dele besta. Aí, bem mais que aconteceu. Mas aí eu fui gostando, aparelho, gostei do futebol, estou aí até hoje. Estou aí brigando com esse amor do futebol aí. Às vezes brigava muito para viajar. Já tinha família aí, pô, viajar era uma cobrança danada. Mas a gente gosta de esporte, às vezes a gente abdica de várias coisas, né? Antes esporte do que ir pro lado ruim, né? Então eu preferi o lado do esporte. Aí estou aí até hoje. Chegou, nós estamos chegando ao final da nossa live, né? E toda vez que eu vou fazer a última pergunta, eu explico isso para quem é o entrevistado, né? Eu fiz 780 programas em rádios Papo Pontilé, que foi de uns 5 anos para cá.
Foi quando surgiu a ideia de fazer o Papo Pontilé e tal, e aí eu comecei na Rádio Tudo FM 1 ano, 3 anos e 2 meses na Metrópole e tal. Foram 780 programas em emissoras de rádio. E aqui já estou na live 230. Então já ultrapassamos a marca de 1.000 programas. E a última pergunta sempre foi a mesma. Por quê? Porque às vezes o convidado quer falar sobre um assunto e eu não percebi isso, não me toquei para esse lado, talvez até por desconhecer que o cara gostaria de falar sobre isso. Então, a minha última pergunta sempre é essa. Eu deixei de lhe perguntar sobre alguma coisa que você gostaria de ter falado e eu não lhe perguntei. Não, não, Tilé, você me perguntou tudo. Eu acho que esse momento que você me deixou à vontade, deu para fazer uma explanação muito boa e muito grande do que é o esporte, do que a gente almeja do esporte, do que a gente realmente precisa, entendeu? Quem deve olhar para a gente do esporte? Quais são os responsáveis para poder fazer com que o esporte, seja o beach soccer, seja o vôlei, seja o tênis, seja o futebol, para que o esporte ele atinja toda a camada da sociedade. Eu acho que não vai. Enquanto a gente tiver pensamentos pequenos sobre o esporte, a gente somente vai passar. Vai passar, o esporte vai passar, vai ter uma criança que vai evoluir e que a gente poderia tirar do máximo dela e que ela pode ir para a bandidade ou ela vai se frustrar lá no caminho por falta de apoio. Então, o esporte, nossos gestores, né, tem que olhar para o esporte. Educação e saúde são os dois pilares que todo mundo tem que ter acesso e tem que ser olhado. Eu digo sempre para a Beta, digo, Betão, a gente vai chegar lá, porque a gente faz um negócio com seriedade, às vezes a gente sai de uma reunião, pô, sai estressado porque nós estávamos pensando que a coisa ia correr do jeito que a gente merecia e não corre. Mas assim, eu digo, Betão, não foi hoje, mas a gente vai chegar lá, a gente vai deixar aqui uma semente do nosso fruto que a gente quer. Então a gente está fazendo história. A gente já fez uma história que foi ganhar a Libertadores, ganhar a Copa do Brasil, né? Esses atletas que hoje eu queria dar um abraço a cada um deles e assim, rapaz, vocês já conseguiram um feito grande. Você pode dizer assim, meu filho, eu ganhei a Libertadores da América, E aí eu que a ganhei a gente Copa fica do pensando, Brasil. né? Imagine se tivesse apoio, né? Imagine se a gente tivesse apoio, a gente já ganhou, não, a gente já ganha a primeira, já ganha a segunda, já ganha a terceira, né? E aí o clube perdeu também. Eu digo que o clube perde, porque o clube deixou de investir numa marca que é barata. O futebol, o beach soccer não tem nem chuteira. O beach soccer é camisa e short. E os atletas lá que são guerreiros de areia e que às vezes pô, jogam lá e querem dar o mínimo, que o cara dá o máximo dele, né? Tem atleta que ganha 600, 700 mil reais. Eu digo, pô, o clube que se preocupasse em gastar 5, eu digo, né? 5 mil reais para dividir para os atletas, eu não digo nem para cada um. Eu digo que a gente ganhava todas as competições, né? Todos esses atletas ganhavam a competição, porque a gente já viu que a gente foi com a garotada para Manaus jogando com os atletas grandes e a gente tomou de 1 a 0, né? Então, assim, os atletas que não são nossos atletas fixos, mas são aí atletas novos, que a gente toma de 1 a 0 de um Vasco, sem apoio. No dia que a gente tiver apoio, a gente vai dar dois, três, quatro, porque aqui na Bahia, nego fala que Bahia não é preguiçoso, os caras não querem nem parar de treinar. Eu quero acabar o treino, eles não querem parar de treinar. Então, eu queria te agradecer por esse papo assim, descontraído que você me deixou à vontade para falar. E dizer que você ainda vai ver esse nome da Bahia de novo, em outro cenário, e a gente está brigando dia a dia para poder a gente botar esse nome lá em cima. Seja com Bahia, seja com Vitória, seja com outro clube. A gente vai botar qualquer coisa que estiver nascendo aí, a gente vai chegar lá e vai dizer assim, rapaz, não tem o clube de camisa não, mas a gente está botando esse clube aqui. E esse menino vai representar a camisa do clube que a gente quer. Entendeu? Só Beleza. isso que Chico, muito obrigado, viu, Grilo, pela sua valeu, meu participação amigo. aqui. Grande abraço para você, meu irmão. Valeu, meu velho. Que o beach Obrigado soccer você. conquiste dias melhores, né? Porque Valeu, realmente Tilé. as modalidades esportivas precisam disso, precisam de dias melhores. Vamos ver com o controle já maior da pandemia se as coisas começam aos poucos a voltar à normalidade, né? É o que a gente hoje torce e sonha para que aconteça. Muito Valeu, bem, meu irmão. gente. Hoje eu conversei com Francisco de Assis Conceição Ferreira, Francisco de Assis, presidente da Federação Baiana de Beach Soccer.